Eu sei. Estamos em uma série de Minecraft com heróis e até agora não teve briga, né? Mas bom, hoje a gente está aqui para resolver esse problema. Mas antes de qualquer coisa, sejam bem-vindos a mais um episódio aqui da nossa série de Minecraft Multiverso. E galera, hoje, como vocês realmente escutaram aí, terá briga, porque basicamente teremos o nosso primeiro evento, cara. Tá valendo armadura e o evento simplesmente tem algumas regras. Se liga só, galera, a regra mais importante que a gente tem nesse evento aqui é simplesmente ter uma armadura de tier no máximo 6/7, com no mínimo algumas coisas tecnológicas. Nosso primeiro evento meio que do nosso servidor de Minecraft Heróis é um evento cibernético, no caso Cyberpunk. Sabendo disso, eu poderia criar meio que uma nova armadura, né? Por exemplo, eu tô aqui no grupo 7 e, cara, aqui no grupo 7, deixa eu ver, coisas tecnológicas, ó, eu poderia criar, por exemplo, um homem de ferro e até mesmo meio que o ciborgue. Deixa eu ver se eu consigo encontrar mais. Ó, mano, tem muita armadura do homem de ferro, cara. Olha isso aqui, ó, homem de ferro Mark 30. Caraca, velho, que louco. Tem até mesmo um homem de ferro de 3030. Nossa senhora, isso aqui eu acho que nem deve ser o Tony Stark, né? Eu acho que é aquele Rodney Stark. Nem sei o que é esse aí, cara. Eu acabei decidindo que eu vou tentar utilizar as minhas próprias armaduras, sacou? E no caso, galera, eu gostaria de usar essa armadura aqui, porque querendo ou não, eu já tenho muita armadura. E se eu não usar elas pra nada, não adianta nada eu fazer armadura. Então, se liga só, mano, eu estava pensando em utilizar nesse evento, o primeiro evento, nada mais e nada menos do que o Mutante Rex. Mano, ele é pura tecnologia. Eu vou dar um exemplo pra vocês. A gente consegue aqui ativar o modo voo dele. E o melhor de tudo, mano, quando eu estiver voando, eu ainda consigo utilizar outros poderes. Por exemplo, se liga só, eu consigo criar aqui, ó, as minhas mãos gigantes tecnológicas e até mesmo, velho, eu consigo meio que, sei lá, criar aqui, ó, o meu poder de atirar, entendeu? O meu canhão de mão, mano, ó. Isso aqui vai ajudar a gente bastante no meio da batalha, eu acredito. E se as coisas apertar, eu até mesmo posso, por exemplo, meio que vir aqui, ó, e fazer a nossa Big Espada. Tá ligado? Mano, eu acho que usar aqui talvez o Mutante Rex nesse primeiro evento vai ser muito importante. Ah, mas Paulinho, e aí, cara? Vocês só vão meio que sair na briga e tudo mais? Não. Como eu disse, é um evento e todo evento meio que tem uma recompensa, né? E como é um evento cyberpunk, essas aqui, por exemplo, galera, são meio que as armaduras que a gente vai ganhar pro primeiro, segundo e terceiro lugar. Olha essa aqui, cara. É o Joker. Ele é tier 7, mano. E ele é cyberpunk, mano. Mano, imagina só. Eu conseguindo vencer e virando o Coringa meio que, sei lá, do futuro, tá ligado? Nossa, ia ser muito louco, velho. Que isso? E ele tem o maior cabelão aqui do Neymar, rapaz. Só que verde, né? Mano, muito louco, muito louco. Então, eu acho que eu escolhi meio que já o nosso... o nosso herói que eu vou utilizar. Eu só espero que ele tanque bastante na luta, né? Porque, como vocês podem ver, vale meio que até tier meio que 7. E, cara, o meu é tier 5. Mas vai dar certo. Confia em mim, confia em mim. Na verdade, eu tô até pensando aqui. Eu acho que eu vou criar outro Mutante Rex. Olha lá, a durabilidade do meu aqui já tá meio que ferrada, velho. Tá tudo bem, eu vou aposentar isso aqui e vou criar um novo só pra gente meio que usar na batalha, rapaz. Pelo amor de Deus, aqui, ó. Beleza? Coloca ele aqui e vamos pegar e criar um novo Mutante Rex. E, cara, pra gente fazer ele é bem facinho. É só a gente vir aqui, ó, recolher todo o nosso Tutritium que eu consegui. Aí a gente dá teleporte pra aqui, pra nossa base novamente. Pra gente fazer ele é só 20 Tutritium, mano. É facinho, coisa boba, tá ligado? Coloca aqui e beleza. Vamos dar print aqui, mano, e já vamos pro evento, entendeu? Eu não posso me atrasar pra esse evento, senão, meu Deus do céu, o evento começa sem mim. Tá legal, galera. Seguinte, a gente já tá aqui no evento, só que tem um porém, velho. Só vai poder usar os poderes dos bichinhos aí, enfim. Como assim? É óbvio que eu vou usar meus poderes, né, meu querido? Não, então, é porque... Já tá valendo? Eita, que é isso? Peraí, calma lá. Vai ser o primeiro a morrer, vai ser o primeiro a morrer. Não. Já que o Luizão acertou um poder em cada um tem direito de acertar um poder dele. Valendo. Não. Cara maluco. Então não pode espadas externas, né? Não pode. Tem que usar o seu poder. Cara, virou o Chainsaw Man. Que é isso? Tá certo, vou guardar aqui. Beleza. Ó, então sobre as regras, galera. Saiu pra fora da cúpula de vidro, está desclassificado. Não tem nem como, né, meu querido? Tem sim, o Rony usa teleporte. Tem sim. Ah, velho. Não vai. Tá, ó, e outra coisa também, a gente vai ganhar 3 armaduras, então quem ficar no top 3 aí já garante uma armadurinha. Ok, uma? Três? Vou me esconder. Não, calma aí, não é 3, não. Calma, pô. Não, para assim. Não, mas se ficar em terceiro tá suave, mas é o seguinte, então...
Mas assim, tem três armaduras. Quem ficar em primeiro escolhe, aí vai sobrar duas, aí vai escolhendo. É, faz assim, fechou? Justo, justo. Certo, então tá, então peguem seus lugares. Oh, até mais. Na posição estratégica. Meu Deus, que dá licença aí, não. Você é cabuloso. Tá tudo certo. Oh, não, você consegue voar? Eu sigo. Todo mundo que voa. Calma aí, canário Borg. O que você tá fazendo aqui na minha, em cima de mim? Não, eu tô aqui bem suavinho, como quem não quer nada. Na verdade, eu vou fazer isso aqui. Olha o Mutante Rex lá em cima. Ih, filho, mais já tá valendo esse negócio aqui. Eu já quero arrebentar geral, hein? Vai, três. Dois. Ai, para um. Ai, meu Deus. Vai. Gente, cadê o cara? Valendo! Valendo. Ai, caralho. Vem cá, Duende. Nossa, já focou logo do... Nossa, quase que isso? Nossa. Cadê o passarinho? Ai, caramba, mano. Ó, o negócio vai ser tenso, tá? Que eu tô focando aqui? Um monte de mosquitinho voando. Que isso, mano? Que ai, eu pedi acertar alguém. Ainda bem que eu sou rápido, velho. Caraca! Velho, cadê o povo? Tá tudo lá em cima. Eu não tô vendo ninguém, velho. Mano, eu tenho uma espada gigante, eu não consigo enxergar, velho. Toma! Ai, acertei. Nossa. Ai, acertei mais um. Caraca, esse poder do Spork, velho. Não, hein? Calma. Eu não tô vendo direito. Tá muito bom, velho. Mas eu tô vendo vocês voando aí, graças a Deus. Alguém já perdeu o vida por alguma coisa? Paulinho tá fraco. Paulinho tá fraco. Mata ele. Que eu tô fraco? Paulinho tá fraco. Deus, aqui eu faço academia. Que medo, meu irmão. Olha o Cone. Desce um aí, velho, pra brigar comigo. Toma, Cone. Vem cá. Nossa, eu errei o Johnny parado. Vem cá, Jack! Vem aqui, Cone! Vem pra Gandai! Toma! Derruba! Errou! Junta todo mundo no meu! Para! Meu Deus do céu! Tá todo mundo imortal! Nossa! Quero empurrar alguém pra fora, mas não tô conseguindo. Meu Deus! O coração! Que é isso? Pega ele! Alguém me deu um tapa que eu quase podia. Morreu! Mas por que eu morri de queda? Eu não levo dano de queda. Que leva. O Noah rachando o bico dele. Galera. Dois contra um aqui, Noah. Em cima do prédio, cadê vocês? Você vai ficar só gritando, rapaz. Vem no soco, que eu sou doido, vem no soco. Oh, calma aí também, né, galera? Deixa ele na trocação sincera com ele. Oh, o Cole saiu! Ali o Cole, como que faz a armadura? Que faz a armadura? Morreu, Paulinho! Na minha armadura, meu. Só deixei minha armadura aí, galera. Mano, só falta um, então eu perdi, hein, mano. Tem que levar o que tem menos armadura aí. O que tem menos armadura. Ali, ó. Virou um modo sentinela. Foi, mano. Vai, Luiz. Mano, a gente não vai morrer nunca, velho, desse jeito. Velho. Ai. Sai! Luiz vai morrer, lagou, não tem piedade. Ih, Luiz! Foi mal, Luizão! Eu laguei! Luiz! Morreu! Acabou! Os caras são muito estranhos. Eu laguei, mano! Então ganhava isso aí! Ah, pior que eu não tô bem, velho! Mas o Cole saiu da armadura e morreu! É verdade, mano! O bom é que nós três já ganhamos armadura, mano. Eu acho que a gente tem que ir no sincero aqui agora. No sincero. Vamos no sincero, então. Vambora. Troca. Trocação. Vai, bora. É só na porrada. Vem. Só na pancadaria. Morri. Eu não aceitei isso, não. Corre, cara. Qual foi? Ah, mano. Cara, é muito OP esse laser, cara. Cadê? Ai, meu Deus.
Disse a espada hit kill aí. Ai, a planta veio pra minha mão. Vem. Foda, mano, muito OP, véi. Sem comer. Vamos sem comer. Ai, mano. Cadê? Que pilantra, véi. Muito rápido. Mano, não dá, mano. Não dá, velho. O Cone é muito OP com esse laserzinho dele. É infinito essa bomba. Não morre, mano. Que isso? Mano, você que não morre, véi. Toma! Ah, que isso? Meu Deus do céu, velho. Cadê? Que cara OP, velho! Que cara OP, velho! Ah, eu tô com meio coração! Eu também! Literalmente, eu tô com meio coração, velho! E aí, quando uma hora acaba, né? Ixi, vai demorar! Vai demorar, mas uma hora acaba! Não pode comer? E aí, o que, que será que vai acertar primeiro? Toma, Cone! Eu soltei! Mano, por meio coração, velho, por meio coração. É, pessoal, pelo visto, a nossa estratégia de utilizar aqui o Mutante Rex, mano, deu muito mais do que certo. A gente acabou ficando na primeira colocação. E agora, eu tenho o direito de escolher até mesmo meio que o próprio herói que eu quero escolher. Na verdade, eu tava pensando, eu acho que eu vou escolher o vilão. Na verdade, eu tô meio que entre o Joker, que seria o Coringa, ou então até mesmo meio que o Robin, galera. Mano, esse Robin aqui, ele é legal porque ele tem um skate voador, mas, mano, não tem como, velho. O Joker Tier 7, velho, ele é muito louco, velho, muito louco. É, mas tem um porém. Digamos que não é hoje que a gente vai estar recebendo nossas armaduras, né? Vai ser só no próximo episódio. Então, vai ser melhor que vocês podem meio que me ajudar a escolher qual desses heróis que eu posso meio que escolher aqui, cara, ó. O Batman Cyberpunk, o Coringa Cyberpunk ou o Robin Cyberpunk. Então, agora é com vocês, galera. Comenta aí pra meio que me ajudar qual dessas escolhas eu posso meio que pegar aqui, entendeu? Porque querendo ou não, meio que a vitória não é minha, rapaz. A vitória é nossa, entendeu? Graças a vocês, a gente tá criando as armaduras mais iradas da Morte Mortífera. Agora, vamos voltar lá pra nossa casa, porque querendo ou não, eu preciso fazer outra coisa. E essa coisa é apenas guardar nossa armadura campeã, mano. Eu tava pensando aqui, galera, como eu tenho duas armaduras agora do Mutante Rex, meio que o próximo integrante aqui que entrar pro nosso grupo, o grupo dos heróis, a gente pode meio que entregar isso aqui pra ele, né? Porque querendo ou não, o Mutante Rex é um herói e, mano, ele foi o campeão aqui do primeiro evento cibernético, mano, cyborg de Cyberpunk. Então, cara, eu acho que, bom, provavelmente quem entrar pro nosso time vai gostar bastante desse presente, já que a gente vai ganhar uma nova armadura, né? Mas, galera, eu também queria mostrar isso aqui pra vocês. Eu tava pensando no próximo episódio, a gente começar a liberar aqui todos os anéis do Lanternas, velho. Olha isso aqui. Caraca, a gente podendo ir do Lanterna Azul, Lanterna Verde, Lanterna Índico, que seria o roxo, o Lanterna Laranja, o Lanterna Vermelho, que se eu não me engano é do mal, o de Safira, que é rosa, e até mesmo meio que o amarelo, mano. Caraca. Cara, eu acho que eu vou fazer isso aqui no próximo episódio. Então comenta aqui se vocês acham que é uma ideia legal. Porque, mano, eu vou poder utilizar meio que todos os anéis de uma vez só. E aí sim, me tornar de fato o mais poderoso aqui da série, cara. Mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do nosso primeiro evento, da nossa primeira batalha. Por sorte, a gente foi campeão. Mas, cara, a galera tava muito forte. Eu também meio querendo não, dei um pouquinho de sorte, né? Eu confesso, mano. Foi por meio coração, mano. O Hugo tava muito forte. Mas, se vocês curtiram, não esquece, likezão e se inscreve aí no canal. Até o próximo episódio!